Olá, eu sou a Silvia Gonçalves do blog Mulher Mais de 40 e no vídeo de hoje eu vou te mostrar um trio que vai deixar o seu cabelo mais alinhado e sem frizz. Gosta de um cabelo assim mais alinhado, vai gostar de saber sobre a linha de tratamento da Weed Care. E essa é a linha que eu tô falando. Esse liso zero frizz possui ação fortalecedora, humectante e altamente hidratante, que reestrutura a forma do cabelo, mantendo disciplinado e sem frizz, proporcionando um visual leve, suave e liso. Os ingredientes ativos são o óleo de oliva, humectante e hidratante, a pitaia com ação antioxidante e o colágeno, ação fortalecedora e rejuvenescedora. Já tem um tempinho que eu venho utilizando esses produtos e aí eu gravei um take pra você dar uma olhada como é que eu faço a aplicação desses produtos no meu cabelo. Antes de mostrar o vídeo pra você, aproveita agora e se inscreve no canal se você ainda não é inscrita. Ativa o sininho pra você ficar sabendo dos vídeos novos que entram aqui no canal toda semana. E não deixe de curtir esse vídeo se você gosta desse tipo de assunto. Agora vamos lá? Dá uma conferida no vídeo que eu gravei pra você. O primeiro que eu vou falar é sobre o shampoo. Ele tem uma consistência assim, olha, bem leitosa, típica de um shampoo hidratante, sabe? Ele é bem emoliente, ele não é assim tão aguadinho. Além disso, ele tem um perfume muito gostoso, ele tem um toque floral levemente adocicado, mas nada que seja tão forte ou que seja enjoativo. Sua fórmula possui vários óleos. Aqui tá falando óleo de oliva, mas na composição tem vários outros óleos que existem aqui. E que é isso que ajuda a dar essa ação hidratante, humectante e também para já começar a tratar e a zerar o frizz. Os principais componentes desse shampoo são o óleo de oliva, a pitaia e o colágeno. Porém, outros óleos também aparecem na composição aqui desse produto. E aí a gente tem óleo de semente de girassol, óleo de semente de uva, óleo de abacate e óleo de patauá. E aí tá explicado por que que esse produto deixa o cabelo assim tão emoliente, tão hidratante, com essa ação assim humectante. Já a máscara possui uma outra proposta, que é de fazer uma reparação dos seus fios. Ela é uma máscara extremamente densa, é uma pomada realmente, então é um tipo de produto que tem um rendimento bom, porque você com o cabelo semi-úmido, você consegue colocar pouca quantidade, ele rende bem. Ela também é responsável por deixar o cabelo assim, olha, um pouco mais liso e mais alinhado. Um dos componentes que é responsável por isso é a carbocisteína, que é baseada em proteínas e aminoácidos e que vai temporariamente
realmente modificar a estrutura do seu fio. Então fique tranquila, se você tá achando que esse é um produto que vai alisar permanentemente o seu cabelo, não, isso não vai acontecer. Após a lavagem, o seu cabelo volta ao normal e ele só fica realmente liso enquanto o produto estiver selado no seu fio. E por último, entra o condicionador. E esse aqui é um produto assim que ele tem uma consistência bem, bem firme, porém ele não tem muita dificuldade de sair do frasco. Ele pode sair tranquilamente, ele é um creme, mas não tão denso assim e não precisa ficar de castigo no box. Esse aqui é um dos produtos que tem um cheirinho que mais lembra a pitaia. Ele é diferente dos outros dois, acho que é para realmente complementar e deixar aquele perfume nos fios. A máscara possui uma ação reparadora e é por isso que é necessário você complementar o seu tratamento com esse condicionador. Ele vem para selar, ele vem para fechar as cutículas e com todos os mesmos componentes que o shampoo tem, ele vai dar aquela carga final de hidratação que o seu fio precisa. É importante lembrar que qualquer produto que possui uma proposta de deixar o seu fio um pouco mais alinhado, ele vai utilizar produtos que podem mexer com a estrutura da cor do seu fio. Então, muito cuidado, você que pinta o cabelo, que tem mechas e que faz o uso de tinta, porque você pode sim ter uma alteração de cor com um produto como esse. Recentemente, eu dei uma clareada bem nos meus fios e aí, para evitar que haja tanta alteração, eu faço o uso desse produto de 1 a 2 vezes no mês. Outros pontos que devem ser considerados é que a WeedCare não faz testes em animais. E além disso, esses produtos são livres de sulfato, parabenos, petrolatos e silicones, ou seja, são produtos liberados para as técnicas no poo e low poo. Com relação a preço, o shampoo custa R$25 e ele vem com 300ml. Já o condicionador custa R$27 com a mesma quantidade e a máscara R$34, 300 gramas. Você pode encontrar esses produtos em lojas especializadas ou em perfumarias. Caso você queira fazer a compra via internet, fazer compras online, você pode verificar no site da WeedCare quais são os parceiros que vendem esses produtos. Então é isso, essa foi a minha experiência com esse liso zero frizz da WeedCare. E se gostou, não deixe de se inscrever aqui e de curtir esse vídeo para ajudar na divulgação do canal. Um grande beijo para você e até a próxima. Tchau, tchau!